Olha, eu vou disputar, sim, dentro do meu partido, a convenção para ser candidato a governador e em qualquer hipótese. Por que razão? Hoje o maior desafio do Brasil é resolver o Rio de Janeiro. A violência na Baixada Fluminense, São Gonçalo, capital, está espalhada no interior, nas áreas turísticas todas, da região dos lagos, na Costa Verde, enfim. É uma situação muito complicada, caótica, mas tem solução. Então, eu que já fui vereador 3 mandatos, deputado federal 2 vezes, candidato a vice-presidente da República, candidato a prefeito do Rio de Janeiro, subprefeito, enfim, além de várias vezes secretário de vários cargos na prefeitura e no estado, me sinto pronto para encarar esse desafio. O senhor concorda com essa intervenção, a extensão dessa intervenção? A intervenção foi política. Se fosse uma intervenção para valer, tinha que ter afastado o governador, que não tem nenhuma condição, nem política, nem administrativa, nem moral, para continuar na cadeira que está. Isso em relação à intervenção que foi feita, ou que deveria ter sido feita. Mas a que foi feita, que é só na segurança pública, pelo menos foi um passo. Está se tentando resolver, equacionar as polícias. E com o apoio do Exército, eu tenho certeza que fica mais fácil. A operação, por exemplo, que prendeu 149 milicianos, ela teve o apoio das Forças Armadas, não houve nenhum vazamento, mas é muito pela autoridade moral de quem está liderando, que é um general de 4 estrelas do Exército. Portanto, a Polícia Civil e a Polícia Militar, que sabem fazer o seu trabalho, elas estão fora do eixo, da linha de comando do governador. E isso, para eles, dá muita liberdade de fazer um trabalho que eles sabem fazer. Eles precisam de instrumentos, porque você não faz segurança pública sem polícia e nem polícia sem policial. E eles sabem fazer, mas sem um governo que apoia, é impossível.